tá aqui assim, mais ou menos. Ó. Ah, tá. Vão colocar grama, vão Isso, botar, é grama, vão botar vai árvore. ter, isso, aí vai ter Ah, tá. Eu pensei que fosse aproveitar as árvores que tinham aqui. Não, a única árvore que vai ficar é essa meio que a gente vai aproveitar aquelas árvores ali.
nessa pedra, né? Não, o normal não. Que não, quem não fechou o kit é tudo inox, né? Isso. Aquele padrãozão. Na verdade é louça, né? Os lavatórios são louças e a bancada da cozinha é inox.